Olá, tudo bem? Melhoricamente, um filme estreou em 1998, é o filme Lenda Urbana, um filme de terror e suspense. No seu enredo, se concentra em uma série de assassinatos no campus de uma universidade particular na Nova Inglaterra, todos quais parecem ser modelados a partir de lendas urbanas populares. Lenda Urbana, o filme estreou em 1998, um filme foi feito no Canadá, na França. O nono filme no país de Portugal é Mito Urbanos. Mitos Urbanos. Esse é o nono filme no país de Portugal. Mitos Urbanos. Esse é o filme que tem terror e suspense. O filme teve duas sequências, Lendas Urbanas 2, lançado em 2000, e Lendas Urbanas 3, A Vingança de Mary, lançada em 2005. Eu gostei desses filmes. Esse filme tem crítica no site Rotten Tomatoes, estatística de 28% de crítica ao filme Lenda Urbana, 28% de crítica. O filme custou 14 milhões para ser feito, o filme Lendas Urbanas, e o filme arrecadou as bilheterias no cinema, 72 milhões e 500 mil. O filme Lendas Urbanas. Eu acho um filme muito legal, de terror e mistério, estreou em 1998. O filme é estrelado pelo Jared Leto e Alicia Witt. Alicia Witt, por sua atuação em Lendas Urbanas, Alicia Witt foi indicada ao Saturn Award e ao Fangoria Shorts Awards. E o filme se ganhou o prêmio de melhor trilha sonora original para o filme de terror suspense no Internacional Film Music Critics Associated Awards em 1998. Esse é um filme de terror para mais de 16 anos. Lendas Urbanas. O filme estreou em 1998. Esse é um filme de terror e suspense. Até a próxima. Tchau. A classificação do filme é 16 anos. Tchau.